vídeo, né? Rolou bastante coisa. Eu acho que os bambus estavam recém-colhidos, secando. E depois disso a gente fez uma valeta, tratou 100 varas de bambu por imersão, com ácido bórico e sulfato de cobre. E enquanto isso a gente fez a fundação. A gente cavou brocas de 1 metro para baixo. Fizemos sapatas também, por essa questão da chuva, né? De tromba d'água. E até pela topografia do terreno, que ele é bem inclinado assim. Uhum. Então a água desce e passa meio que aqui perto. Não é muita água. Na verdade, estamos no meio de dois rios. É. No meio de dois rios. Entre rios. Entre rios. Entre rios. Legal. Se chover muito, passa outro rio no meio. Aí ô, Bruno, de baixo, de baixo para cima, de lado pro outro. Ô Bruno, deixa eu apresentar vocês. Então, é Bruno, Bernardo e Marcelo, né? Uhum. Então, a gente esteve aqui faz uns 9 meses, vocês estavam com o projeto na cabeça, o Bruno contou um pouquinho, nós vamos botar o link aqui em cima para quem quiser olhar o primeiro vídeo, né? O que, que é o projeto Entre Rios. E aí você começou a falar que naquele momento o que vocês estavam fazendo era tratar os bambus. Que bambu que é esse, cara? É o bambu moçô. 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 Ele dá aqui no Brasil, ele não é nativo, né? Ele dá aqui no Brasil, ele é asiático, não dá da mesma forma que lá, mas também é um bambu muito bom. Uhum. E até a questão do amido dele. É ser amargo, então isso é bom para espanta os bichos que possíveis, né? É colhido na época certa também, na lua certa. Uhum. E o tratamento? Que tratamento que vocês dão? Então, existem diversos tipos de tratamento. Qual vocês escolheram? A gente optou pelo que é mais seguro, mais garantido, que é o com sulfato, com ácido. E imersão, né? Imersão. Imersão. Sulfato de? Sulfato de cobre e ácido bórico. Uhum. Então a gente mistura a solução a quente, dilui na água, bota lá na valeta, revestida com lona. Tá. E quantos dias que ele fica no total? Ah, uns 10. Uns 10 dias. No mínimo 10 dias. É. Ô, Bruno, vamos falar das dimensões aqui, para o pessoal ter uma ideia, vamos, né? Como é que você planejou isso aqui? Aqui, essa casa é um quadrado de 8x8. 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 Tem um deck ali na frente que eu tô vendo, né? Vai ter um deck na frente que a gente vai fazer depois que terminar a casa, que vai ser a varanda. Uhum. Um lateral, né? Ah, vai ter cobertura depois. Um lateral, vai ter uma cobertura também. Então a gente vai botar uma varandinha aqui pra fora de 1 metro, um metro e pouco pra lá, e uns 2 metros pra frente. Tá, e aqui nessa parte de aqui trás? Aqui nessa parte de trás não. É a entrada? A entrada vai ser na frente. Vai ser na frente? É, aqui é onde a gente tá, vai ser um quarto. Uhum. Vai ter, é um andar só, né? Vai ser um andar só, só que vai ter bastante mezanino. Aqui vai ser outro quarto. Aqui a gente vai ter um banheiro, como eu tinha falado, a gente vai colocar 2 blindex aqui, no box. Vai ter um banheiro aquário. É. Isso que eu ia perguntar, porque assim, o pessoal vem pra roça e bota uma janelinha lá no 3 metros de altura e perde a paisagem, né? Aqui tá não, tomando você vai tomar banho vendo, olhando tudo, né? Aquela paisagem ali. Legal. E quem quiser apreciar o banho também, é só sentar ali e ficar vendo o outro tomar banho. Vocês botaram um mirante ali também? Aí aqui vai ser a sala, né? A parte da sala. A porta de entrada vai ficar aqui na frente. Mas vai ter parede divisória aqui dentro vai ou não? Vai ter parede. Aqui nesse meio vai ter uma parede. Bem nesse meio vai ter uma parede que separa. Aqui é uma cumieira, vai ter uma cumieira. E assim a porta vai ter no meio, que liga tudo? Não, como que é? A gente não falou, né? Assim, aqui vai ser um pedaço da sala, aqui outro pedaço da sala, aqui é a cozinha. Meio conjugada, né? Aí aqui a gente vai fazer o mezanino. Vai vir daqui. Em cima da sala. Aqui, em cima da sala. Uhum. E ali já tem o mezanino feito. A estrutura de um. Ali, A gente vai fazer a estrutura do outro no outro quarto. E esses mezaninos serviriam para? O do quarto vai ser mais um camanino pela altura. Mais para deitar e dormir. Só deitar e dormir. É. Agora esse mezanino aqui que ele vai ficar um pouco mais alto, eu penso fazer uma mesa nesse canto. Com vidro, com uma janela, para pegar essa vista que é boa. Tipo um escritório, qualquer coisa. Tipo um escritório. Assim. Uhum. E aqui vai ter uma cama também, um sofazinho, porque ele vai ficar com uma altura melhor que os outros, né? Entendi. O piso vai ser do quê aqui? Aqui o piso vai ser de eucalipto. A gente comprou uns eucaliptos. Tábua de eucalipto? Tábua de eucalipto. Eucalipto. É eucalipto. Eucalipto, não é. É um eucalipto centenário. Isso que eu ia perguntar, porque se for verde, então, fio... Não, ele é bem seco, a gente comprou de demolição, lá em Caçapava. Eucalipto centenário de demolição? É. Vocês fizeram um achado. Foi um achado. Um super achado. A gente
nem sabia se era boa ou não a madeira, a gente imaginava que era boa até pelo peso. Aí a gente levou pro serralheiro ali de Monteiro Lobato e aí ele ficou todo mundo de boca aberta. Falou, ah, se tiver mais, compra mais. É. É, madeira é muito boa. Vocês conseguiram identificar a variedade do eucalipto? Não. Então, não, nem ele. Nem não sabe nem, também. É difícil, mas ele falou que é muito boa a madeira. Mas peraí, 100 anos atrás tinha eucalipto já aqui? Ah, tinha. É? Eu achava que o eucalipto era mais recente. É. Ela não tinha uma plantação... É, extensiva como agora, né? Extensiva, mas tinha eucalipto, né? Tá. E aí aquelas... As tábuas estavam sendo usadas para andaime de cervejaria, então estavam todas bem secas. Uhum. E disse, inclusive, que deu bastante trabalho. Sei, para tirar, trabalho, né? Trabalho, para tirar os pregos, pra treinar, tudo. Frisar, né? Vai de encaixe. Né? Ah, vocês fizeram Sim. encaixe. Vai ter o friso. Aí ele aplanou, aí ficou com 3,7 centímetros de espessura. Tá bom. Vai né? ficar bem espesso. Uhum. Fez macho e fêmea. Que legal. Então tem para casa inteira. A gente comprou também mais um pouco de assoalho, também de demolição, de um outro rapaz. É o que faltou? Não, a gente comprou um outro a mais. Apareceu uma oportunidade boa. Não a gente perder, comprou né? também 18, 19 metros, que ele dizia ser IP, mas parece que é jatobá. Uhum. Então a gente fica acreditando no último que falou alguma coisa. Tá né? bom. Então, é interessante também por enquanto dizer é jatobá. Que assim, né? A maioria dos materiais, por exemplo, essa madeira foi comprada de demolição. Demolição, peroba. Isso é peroba. Isso é peroba rosa, que é uma madeira excepcionalmente forte, né? Uhum. Bambu veio da plantação. Bambu veio da plantação. A ferragem toda foi tudo comprado em ferro velho. Jura? Toda a ferragem, todas as barras rosqueadas, só foi comprado aqui porca, arruela e porca. Então, interessante, para quem quer construir, né? Como é que tem isso em ferro velho? Ferragem e essa barra rosqueada? Por exemplo, aqui no Vale do Paraíba, as duas maiores que lidam com coisa usada é a Dutra Fé. Uhum. E tem uma do lado, que eu esqueci o nome, Irmãos, alguma coisa. Que é similar. Então ali você acha, se você garimpando, você acha material para fazer uma casa inteira, se quiser. Mas não é material reutilizado, material foi descartado da indústria. É material que sobrou em prédio, material de demolição, catador, é material que está jogado lá e ninguém nunca usou, é material descartado, na verdade. E isso assim, vocês conseguiram estabelecer qual que é a economia que vocês fizeram? Pelo menos 60%. Pelo menos 60%. Ela sai, esse material saiu a 40% do valor do material novo. A diferença que legal. É boa. Uhum. Tanto que a gente faltou algumas barras, a gente foi lá buscar, mas não tinha mais nada. Não, então, porque é ocasião, né? A gente teve que comprar garimpo, né? 8 barras a mais do depósito mesmo, porque não tinha. Uma madeira dessa aqui, por exemplo, você nem acha mais, né? Claro. Porque você não acha mais. Inclusive, peroba. Não se, pelo não se pelo corta, tamanho, não. Ela tem 16 por 6, hoje as vigas são mais... Ela é muito fina. 15 por 5. Né? Mais fina. E já tá padrões, seca, né? Seca, já tá curtida, seca. Né? Então, essa madeira tem pelo menos também uns 80 anos. Pois é, não mexe, não trabalha, isso é uma vantagem, ela né? Ela já também. Está totalmente... Trabalhou o que tinha para trabalhar, né? Ok. Bom, agora, você tem um projeto no papel? Da outra vez eu perguntei, você falou que não tinha. Não, ainda gente, não tem? A gente faz algumas coisas, tem no computador, no AutoCAD. A gente manda para mim só para ter uma ideia, porque quem conhece já visualiza melhor, né? Aí você bota aí. É. Mas é que a gente tem feito tão por etapas, como a gente está fazendo em poucas pessoas, então tem tempo. Então a gente vai sentindo, estamos fazendo essa etapa. Já fizeram modificações? Então já fizemos várias modificações, já recebemos vários construtores aqui, vários arquitetos, então as pessoas vêm, gostam, dão um conselho, dão um palpite, cada outro. Cada um dá uma dica, a gente muda troca, a coisa aqui, a gente muda conversa. Vai transformando assim, né, o claro. Projeto vai A grande diferença de um projeto como esse, que é um projeto sustentável, é exatamente isso, né? Porque a construção convencional, você tem uma planta que você tem que seguir à risca aquilo ali do começo até o fim. Até porque tem a legislação da prefeitura, né? Exatamente. Aqui é uma coisa mais intuitiva, digamos assim. Ou seja, você vai fazendo e vai sentindo o que é necessário, né? Aqui, por exemplo, a tendência em qualquer bioconstrução ou construção alternativa, sempre você vai subindo mais leve. Então, quanto mais leve ficar em cima, melhor. Né? Não por questão de vai cair ou qualquer coisa, mas é uma questão lógica. Lógico, se você for ver construções vernaculares, construções antigas, segue-se a mesma lógica. É para não levar material pesado lá em cima. Não levar material pesado para cima e
Se porventura aquilo ali cair, vai cair uma coisa mais leve. Tá certo. Né? Então é isso. Regra de construção, né? É, regra lógica, básica. É a regra básica de construção. Né? Ô Marcelo, você tem feito várias construções aí. Como é que está a coisa da legislação da construção rural? É exigido em todos os estados? É por município? Isso é depende muito do plano diretor de cada município. É municipal, né? Então, é essa municipal, lei. É municipal. O que acontece é assim. Na nossa legislação de construção civil, se você fizer uma construção até 70 metros que não seja de alvenaria, isso é tido como construção provisória. Uhum. Né? Ele não é tido como uma construção que vai ficar. Isso aqui, por exemplo, está mais ou menos o quê? Uns 80 metros quadrados. Não, é 8 vezes 8? É, uns 60. 60 é menos de 70. Como ela é toda não convencional, ou seja, não é alvenaria então pura, é provisória. Né? Ela não precisa nem de abismo, não precisa de nada disso, porque ela é tida como uma construção provisória. Mas vocês pensaram nisso quando vocês projetaram? Não, então, aqui em Monteiro Lobato, isso varia muito também de região para região. O certo seria... qualquer um que vai fazer qualquer coisa aqui, pegar uma autorização da prefeitura, apresentar uma planta e tudo mais. Responsável. Aí eu fui lá na prefeitura para conversar, né, para ver realmente o que precisava. Ele falou que, meio que como toda prefeitura, né, como o Brasil inteiro, pode fazer, é melhor que se faça, mas não é necessário. Ah. Estando tudo no, seguindo os quesitos ambientais, né? E é isso que é perguntar. Então, respeitar a distância do rio, distância de nascente. 30 metros. É, 30 metros do rio, 50 metros de nascente, que eu acho que é o mais importante. Tá beleza. Legal. Então é só fazer, inclusive para pedir luz, dependendo do município, dependendo do lugar, eles exigem que já tenha algo telhado, ou exigem que tenha algum projeto, ou às vezes não exige nada. Então, depende de município, então. Depende muito de município, negócio aí de na prefeitura e perguntar. De funcionário da prefeitura, de ano da prefeitura. Então é algo que tinha que ser aí mais. É complicado. Agora, meio complicado. De um tempo para cá, existe todo um trabalho que está sendo feito para consolidar esse tipo de construção, que é tido como construção alternativa, que é uma construção que não é feita com alvenaria, com cimento. Ela não é tão agressiva, digamos assim, impactante para o meio. Sim. Porque, como todo mundo deve saber... É, porque aqui vocês não mexeram no terreno, olha aqui, ó. Vocês só enfiaram... Não mexeu no terreno e você não vê entulho aqui. Você não vê sujeira, né? Pois é. Você vê que é uma obra mais limpa. A questão, por exemplo, uma das questões que mais agridem o meio ambiente é a questão de extração de pedra, terra, areia, o feitio do cimento, né? Isso é altamente impactante para o meio ambiente. Aqui não, aqui a gente minimizou o máximo possível. O cimento, lógico, aqui tem muita capilaridade, então tem que ter fundação de cimento. Se não tivesse, se não fosse um terreno mais estável... Se fosse um terreno mais seco. Num outro bioma, um lugar semiárido, você não precisaria de nada disso. Você põe a madeira ou o bambu direto no chão, né? Direto no chão? Pode ser direto no chão, não tem problema de nada disso. Uhum. Caso não precisaria ser suspensa, não precisaria Até que dependendo do local, se fosse mais inclinado, dava para fazer o eucalipto no solo com um brita em volta. É inclinado porque aí vazava água logo, né? É. Não acumulava. Se não manter muita água e com a brita... A água passa, mas ela não acumula. Então Legal. Ela molha o eucalipto, mas ela não apodrece ele. Sim. Ela não tem contato, né? E outra que é esse tipo de junção, né? Que ela, na verdade, não fica enfiada no cimento, né? O bambu não fica enfiado. Ele tem um ferro ali dentro. Tem um ferro de arranque que ele vai fundo, o cimento vai dentro e ele fica modularmente. Ele é um sistema antissísmico, né? Anti-abalo. Porque ele mexe, trabalha e não cai. Trabalha por partes e não, acaba não caindo. Mas como eu estava dizendo, sobre a legislação desse tipo de casa, né? Há aproximadamente 12 anos, eu participei de um projeto que chamava-se Casa Alvorada, no Rio Grande do Sul. Né? Eu participava de um laboratório da Universidade Federal do Rio Grande do Sul e nós conseguimos implementar um projeto de uma vila inteira, foram 200 casas, né, de uma vila popular que foi feita, toda com sistema de bioconstrução. A partir disso, né, começou a se pensar numa legislação federal para esse tipo de construção. Porque também não é qualquer um que vai lá e vai construir uma casa que vai cair, né, se a pessoa não souber fazer. Né. Então, hoje em dia já existe legislação
Específica para construções naturais, são chamadas. Mas aí prevê, assim, por exemplo, bambu, prevê terra, prevê tem madeira. Tudo isso hoje em dia através de pesquisas, de livros, de universidades, de pessoas que estão estudando já há muitos anos esses materiais. Já existem cálculos de resistência, cálculos de peso, o que ele suporta, o que não suporta, quanto que precisa de fundação para uma casa X peso de X material. Essa legislação já existe? A legislação existe, mas não tá, ela está encaminhando, na verdade. Tá andando. Está andando. Está em processo de consolidação. O que existe, na verdade, é muita pesquisa, que já feita e comprovada. Então, se a pessoa procurar construir com barro, com pedra, com madeira, bambu, seja lá a construção da forma como for, sacos de terra, existe já uma convenção do que que tem que se calcular para fazer isso. Existem bastante pesquisas, né? Agora o que falta, acho que principalmente para o bambu, que já tem para outras coisas, é uma norma, né? Sim, normatização. Isso, normatização acho que é essencial. Para dar segurança para quem constrói, né? Para dar segurança para quem não conhece o material, né? Na verdade é alinhar, né? Alinhar melhor essa questão, né? Porque se a gente for ver na Ásia, por exemplo, na China, na Tailândia, no Japão, mais recentemente, porque é um país centenário, mas na China, Tailândia, que são países milenares, né? Se utiliza o bambu há muitos mil anos. Né? Para tudo. Eu estive na Tailândia fazendo um curso, eu vi um pagode de 700 anos, que é puro bambu, não tem um prego, é tudo encaixe de bambu. Encaixe. Então ele tem 15 andares, quer dizer, de bambu, né? 700 anos que ele está lá. E não deteriora. Você observou a cobertura como era? É tudo bambu. Também é tudo bambu? Tudo bambu. Que deve ter sido trocado, né? É um pagode tailandês típico, né? Aquele cheio de... Como na Tailândia disse, chove pra caramba, ele né? Ele vai afinando, né? Mas são 15 andares, né? Há 700 anos, quer dizer. Não acabou. Então aqui no Brasil a gente ainda engatinha, né? Na América Latina, se a gente for ver, quem está mais adiantado com a questão do bambu é a Colômbia. A Colômbia utiliza o bambu já há muitos anos também, como construção ancestral. Pontes, né? Eu estive na Colômbia que passou trem em cima de ponte de bambu. Trem, né? Então, é um material que deveria ser um pouco mais observado. Né? Mais respeitado. Mais né? respeitado pela condição dele de resistência e pela facilidade, porque é um material leve. Renovável, né? Renovável, leve. Bonito. Você corta um eucalipto, você só vai poder cortar eucalipto de novo daqui 15 anos. O bambu você cortou hoje, daqui 2 anos você vai lá, o bambuzeiro tá em pé de novo. Legal. Às vezes até por isso que... Tá difícil, né? A concorrência... A concorrência não quer deixar isso. O mercado. É questão de mercado. Né? Gente, quando a gente falou aqui de chumbar, de colocar, apoiar aqui no arranque, né? Na pilastra. Na pilastra. Esse buraco aqui é para colocar o cimento? Colocar o cimento. Então aqui dentro tem um vergalho. Dois arranques de ferro em cada bambu. Dois arranques em cada bambu. Sim. O ferro sobe até aqui, né? Até onde vai o buraco, sobe. E aí vocês enchem com cimento? Cimento, areia fina e cal. E cal? Cal para que ele aderir no... No bambu. Bambu. Para dar plasticidade também, né? Para ele não ficar solto, né? Na verdade ele cola no bambu. O cal será que ajuda a rachar menos também? Não. Não, acho que não. A questão de trincar de uns anos para cá, ela realmente é pela questão climática. Não, mas trincar o próprio cimento. Não. O cal ele não deixa trincar. Não deixa trincar, exatamente. Ele forma ele dá uma certa dilatação. Na dilatação para não trincar. E aqui no caso foi usado quatro colunas em cada nos cantos e na cumieira. Você vê que nas cumieiras é tudo quatro bambus, né? Tem quatro bambus, E as intermediárias são dois, porque não precisa mais do que isso. Tá, quatro para ficar mais forte, né? Agora aqui ainda vai ter, né? Todas essas junções também são cheias de cimento, tá? Com cal. Aquelas ali em cima? Todas essas junções do bambu que tem barra rosqueada são cheias de cimento também, as pontas. Só os gomos de cima. Só os gomos de cima. Cabeça, onde passa a barra. Onde passa a barra, para que
quando der um vento ou qualquer coisa, a rosca não saia. Tá, e aí ela iria comendo a madeira, exatamente, né? Exatamente, ela poderia ir comendo a madeira, ela poderia soltar a rosca, então tá para isso ela... Para que o peso também não fique concentrado num ponto. Também, só nos dois pontos, né? Tá certo. Ele concentra inteiro, né? O bambu, depois dele, desse tratamento que a gente fez, ele vira mineral. Ele deixa de ser um vegetal e vira um mineral. Então ele se transforma quase num ferro, ele é uma pedra, pode ele dizer assim. Fossilizado, ele é fossilizado, né? Isso torna o bambu altamente resistente. Se você for comparar, por exemplo, existem estudos já de compressão, né? Como a fibra dele é linear e inteira, ela vai de baixo até em cima, ele tem uma resistência à compressão, peso, né? Muito mais alto que o eucalipto, por exemplo. Né? É porque então, a fibra dele é contínua? A fibra dele é linear contínua, né? Então ele é altamente resistente. Na horizontal também. Na horizontal também, porque ele, como as fibras são lineares, ele tem não, a coisa do metal, né? Ele aguenta mesmo. E tem a coisa da tração também, né? Que o bambu, quando ele fica tracionado, ele fica mais resistente. Tensionado, é. Então, tipo, tem parte da casa assim, que tava, digamos, tava um pouquinho fora do prumo, assim. E aí na hora da gente juntar e fazer o amarre, a gente dava um esticadinho no bambu e aí... Tá, ele fica firme mesmo. Tá, isso não é ruim. Não, isso não é ruim. O bambu tensionado, tracionado é bom, ele fica mais resistente. É uma técnica de construção, na verdade, lida com a tensegridade dos materiais. Tudo tem que ter tensão. Tensegridade é... A tensegridade é a quantidade de tensão que você... Por exemplo, você vai fazer uma ponte, né? O que se usa? Usa-se concreto protendido. O que é um concreto protendido? Você enfia o ferro lá dentro, estica esse ferro com puxadores industriais e concreta ele tensionado. Quando você solta ele mesmo força a estrutura. Tá. Então essa estrutura ela se torna 3-4 vezes mais resistente. Legal, gostei disso. A tensão, né? Eu sempre escutei esse nome e não sabia o que significava. Concreto protendido. É, protendido. É. Agora, essa viga aqui de peroba, vocês prenderam com ferro ali também, né? Ela também está chumbada para ela não ter... Para não mexer. Não arranque do meio com cimento. Mas aí que tem concreto. Ah, também tem que vocês botaram um pouco de concreto. Cimento com cal também. Tá. Para dar um espaçozinho para mexer. Ela nem trincar, ela está totalmente fixa aqui. E esse ferro ele desce 2 metros para baixo quase. 2 metros, vem, né? Desde a broca lá embaixo, sobe o pilar e sai em cima, é um ferro só. É uma coisa só que liga com a sapata e com a pilastra, né? Tá. Tem que ser um só, né? Tem que ser um só. Ô Bruno, você já explicou como que era no começo da sapata, mas você falou muito rápido, né? Vamos falar de novo, todas as pilastras aqui tem uma sapata embaixo? Sim. A broca. Tem a broca. A broca tem 1 metro, né? Abaixo da sapata. 1 metro abaixo da sapata. É. Aí depois a sapata tem 1 palmo mais ou menos de distância assim. Com a grade de ferro. E a grade de ferro. Amarrada que liga nesse tudo. Ferro. É, amarrada com os ferros, né? Tá. Que a gente também comprou no... No ferro velho. Já armada. Já armada. Já armada. Algumas sapatas a gente até adaptou pro tamanho do ferro. Tá. Porque como não é nada para ninguém, não é para cliente, é pra gente mesmo, então não precisa ter essa precisão. Então pode ficar o maior ou menor. Uhum. Nós demos a sorte de, no dia que a gente foi lá no Vocês já acharam? Velho, tinha uma pilha disso aqui, que nós levamos tudo embora. Nossa, cara. Então já foi um trabalho soldada, né? Uma coisa bem feita. Economizaram o seu trabalho, né? Com certeza. E para concretar, precisa estar tudo armadinho ou pode ser feito primeiro, primeiro um e depois o outro? Como é? Então, para concretar sempre é melhor que seja feito tudo junto, mas também não tem problema você dividir. Só você deixar o ferro para fora, né? É, tem que deixar o arranque sempre para fora. É. Então aqui a gente fez assim, a gente concretou as brocas. Com a sapata, já. Foi tudo junto. Com a sapata, tudo junto. Legal. E depois a gente, nos arranques, a gente montou as caixarias, também com as madeiras das caixarias também foram reaproveitadas, de uma obra de um amigo em São José dos Campos. Porque tem umas quadradas e outras redondas, né? Sim. Por quê? As redondas... É que as que são de 4, né? Elas exigem mais área. Uma área maior. Né? Ah, tá certo, Pro encaixe do bambu, né? Sim, agora eu tô entendendo, As redondas, como não precisavam... Como cabem 2 bambus na redonda, né? E ela também usa menos área.
Tá. Então a gente arrumou uns tubos de PVC. É isso que eu ia perguntar, foi tubo de PVC. Foi tubo de PVC. Depois vocês tiram. Ah, isso. Ah, o vocês cortaram. Aqui, dá pra usar o mesmo sempre. É. A gente usa o mesmo. A gente foi fazendo aos poucos. Foi fazendo aos poucos, né? E depois vai ficar aí pra gente usar. Nada vai ser descartado. Você passa um óleo queimado dentro. Ah, passa um óleo queimado pra soltar, amarra, né? Amarra com arame pra ela não abrir e enche. Tá. Secou, você vai molhando, depois secou, você tira. Então, Marcelo, isso é uma coisa que eu vejo muito em obra, né? O pessoal concreta a laje, água um dia, dois, depois esquece. Mas parece que o certo cimento... é pelo menos uma semana. Então. Pelo menos. E até tá escrito na embalagem, né? Porque isso aí. Isso evita laje, trincas. Principalmente, né? Laje, que vai ter peso em cima, né? Não é muito espesso, né? Então ela tende a trincar. Então é uma área que é gigante. E que tem 10, 12, 14, então vai bater sol e ela vai ter, claro. Não tem como. Legal. E assim como laje, todo tudo que vai cimento, tudo, né? Tudo que vai cimento é bom aguar, fazer, manter úmido, fazer, né? Fazer a rega. Aqui a única parte que vai laje é o banheiro e a cozinha, né? É, que a gente ainda está pensando ainda. Está pensando, se vai fazer. Talvez, né? É. Talvez. Que... Eu acho que vale a pena. É. Assim, a gente também tem a dona lado de bom casa gosta, um bicho. As mulheres adoram, porque elas que limpam mais. É prático, né? Mas a gente não está pensando nem nisso. Acho mais um trabalho mesmo de ter que mexer com cimento de novo ou bolar uma adaptação com o assoalho e com o piso sentado no assoalho só na parte do box. Ah, tá. É, também, né? Pode impermeabilizar também com algum produto só a parte do banheiro. Entendi. Então a gente pode escolher entre fazer o mais fácil, o convencional, que... Vai dar trabalho igual, como tudo dá, mas já está ali, é aquilo. Ou a gente pensar um pouco e ter uma ideia, botar a cabeça para trabalhar e bolar alguma coisa mais diferente também. Tá. Então... Vocês aceitam sugestões, né? De repente aceita, alguém vai ler e com comentar. Certeza. Quem tiver alguma sugestão para dar para a gente. Legal. É tanto do banheiro quanto da casa inteira. Hoje aí. Em dia também já desenvolveram um material de, acho que de uns 3 anos para cá, que é uma resina de mamona, né? Mamona? É, uma resina à base de mamona, né? Ela é... Impermeabilizar? Ela impermeabiliza, inclusive, telhado. Ela, telhado de terra, pra você ter ideia. Estão fazendo telhado de terra impermeabilizando com essa resina. Eu sabia do cactus, né? É, o cactus é uma opção também, né? Mamona é novidade. A mamona, ela já é um tipo de uma tinta, uma resina mesmo, que você pincela. Mas ela deixa passar o ar? Ela deixa passar um pouco de ar. Pouco de ar. Mas ela, a água, ela é totalmente repelente. Ela é, né, ela é hidrofugante. É, hidrofugante. Então, no bambu, por exemplo, muita gente que está construindo com bambu usa esse tipo de resina porque ela dá um extra vida para o bambu, né? É, no caso de vocês, não precisaria. Nesse caso, não precisa. Já está tratado, tá, né? Tratado, né? Agora... Eu penso, depois que cobrir com barro, né, que vai ficar... Isso, cobertura. Vai cobrir com barro, então vai vir aqui. As paredes vão vir, elas vão pegar metade de cada bambu, mais ou menos. Ah, peraí, você tá falando cobrir com barro, você fechar com barro. As paredes, né? O fechamento. O fechamento. Vai ser pau a pique? Vai ser pau a pique. Bambu a pique. Né? Bambu a pique, né? Bambu a pique. Bambu a pique. Mas vai ser com moçô também, não? Não, vai ser com filostates. Esse comum é o comum. É o comum que acha, essas torceiras que você vê, né? Esse bonsô aqui, ele é de bosque, ele não é de torceira, né? Sim, ele dá um cada um. Ele é sozinho, alastrante, né? Ele não é entorceirante. Uhum. Então aqui, depois que a gente cobrir, a gente pensa também em dar uma hidratada nesses bambus, que é bom que eles também ressecaram bastante, então é legal jogar um óleo de linhaça. A gente vai revestir com fazer a parede, fechamento de barro, e aí depois a gente vai estudar jogar uma resina de mamona só por fora. Pra proteção só por fora, do... pra dar uma proteção a mais, né? De intempéries. É. Vocês vão cobrir com o quê? A gente vai cobrir com essas telhas aqui, ó. Ah, essas aqui. Também, né? Foi aquela que você mostrou na sua casa, Marcelo? Lá a gente cobriu a metade da casa. Então, porque eu quero saber, porque eu tenho um grande preconceito com essa telha, até pelo visual dela, né? Uhum. A gente, vocês me falem das vantagens. Mundo, né? A gente também ficou nessa um pouquinho. Vocês também, né? Pela estética eu já não curto ela. Não é muito bonita, né, contra a telha de barro, mas acho que mais uma leve. Coisa que é bem interessante, ela é 5 vezes mais leve que um telhado de barro. Uhum. Porque um telhado de barro vai muita estrutura, né, muita madeira, ripa, muita madeira. Claro. Bastante mesmo, então o telhado com essa telha aqui chega a ficar 5 vezes mais leve. E isolamento térmico? O isolamento térmico dele é bom, o acústico também é bom. Uhum, mas não deixa passar ar igual a telha de barro, que tem umas frestinhas, né? Não.
E aí vocês pensaram assim... Questão de ar, de ventilação, a gente vai colocar bastante janela. Tá. Vai ter bastante janela. E questão de ali de em cima... Ela é muitas vezes mais do que qualquer outra telha. É mais isolante? Mais isolante térmico do que qualquer outra telha. Então isso já é muito bom, porque um grande térmico problema... Térmico e acústico. Né? É. Acústico, térmico e antichamas. Acústico? Não, não faz... Se você construir uma, as paredes todas disso aqui... Mas estou pensando no barulho da chuva, por exemplo. Barulho da chuva faz. Eu estou dizendo a acústica lateral, em si, né? Tá. É, barulho e tal, ela segura bem também. Entendi. E aí ela é feita de... tubo de pasta de dente reciclado. É, esse é outro problema. Eu vou dormir embaixo de um monte de tubo de pasta de dente. Um monte de tubo de pasta de dente, mas seriam tubos que iam estar indo pro meio ambiente, né? Tá. Às vezes pro mar, às vezes pro um aterro. Isso. É, na melhor das hipóteses, né? Que ainda é uma péssima hipótese que pro um aterro. Mas tá vindo pra uma telha. Durabilidade, vocês... Durabilidade é boa, a gente pesquisou bastante. Existem várias marcas. Que fazem essa telha, então tem que ficar esperto com as marcas. Espessuras existem também. Espessuras também. Tipo da telha. Tipo da telha. É... Eles têm padrões, tá? O que, que é uma resina que junta isso tudo? Será? Você é uma sabe? Resina vegetal. Resina vegetal. É, eles separam todo o papelão que tem tanto no Tetra Pak, que é. Então é só alumínio. Leite longa vida. Eles separam o plástico, o papelão e o alumínio. Uhum. O papelão vai para compostagem. Vira adubo. O alumínio e o plástico, eles fazem camadas. Você pode ver que elas têm camadas, né? Então ele tem uma camada de plástico com a resina vegetal, outra camada de plástico com o alumínio e outra camada de só alumínio, que é isso que deixa ela térmica. Tá. Ela tem uma boa bom desempenho térmico, né? Legal. E é flexível também. Uhum. Existem testes que passa picape em cima de uma telha dessa assim, ela não quebra. Dobra e volta. Ah, é? Ela é quebra. Muito resistente. Que legal, ela cara. Ela dobra. Pra fazer, por exemplo, telhado verde. Olha, você tá mexendo, assim, né? Olha lá. Pra fazer telhado verde, essa telha é excepcional. Você pode andar em cima dela. Ela é muito resistente mesmo. E a questão de estética, o que que acontece? A estética. Qual aqui não, porque aqui você não tem incidência de biomassa em cima, né? Mas no meu caso, lá no meu sítio, lá que tem muita árvore em volta, eu fui ontem lá, por exemplo. Ah, cobre de folhas. Cobre de folha vai acabar sendo um jardim. Vai nascer. É um jardim espontâneo em cima do telhado, né? Então vocês podem jogar capim em cima, né? Pode jogar capim, pode em cima. Pode crer. Forro vai ter? Forro. É, isso a gente acho que vai estudar mais pra frente. Acho que essa casa é mais um pra gente chegar aqui. A gente tem o plano de mais pra frente construir um chalezinho que 100% de bambu, desde estrutura, parede, piso, telha, forro, móveis. A gente quer fazer um cantinho pequeno 100% de bambu. A gente quer fazer estúdio de terra. Então vou ter outras construções, até outras casas pra gente, que a gente vai fazer com mais capricho, com esse olhar mais arquitetônico. Estética, e com a experiência que vocês ganharam aqui também, né? Com certeza. Né? E digamos que aqui a gente está optando mais pelo mais rápido. Uhum. Então, essa telha ela é boa, não é da mais bonita, mas... E barata. É ecológica, né? É barata. Mais barata do mercado. Mais barata do mercado. Mais barato que a telha. Mais barato que amianto? Mais barato que amianto. Uau! Amianto não existe mais, né? Fibrocimento, né? Tá, fibrocimento que vai ser amianto, amianto foi banido, né? É. Mas ela é bem mais barata que fibrocimento, inclusive. E mais leve, né? Acho que vale a pena também ressaltar, às vezes, do barato também de você estar fazendo, porque uma mão de obra, ou seja você está pagando, ou seja você está fazendo, que nem a gente, também leva tempo e barateia tempo é dinheiro, também na querendo mão de ou obra. Não. Então, por exemplo, a gente coloca apoios aqui de 1 em 1 metro, e de 1 em 1 metro. Então a estrutura fica mais simples para pregar ela. São 4 parafusos em área com vento, são 6. Também é simples. Então é um telhado que a gente começou a montar hoje. Começou ontem, final de tarde, vão começar a montar hoje. E que daqui a uma semana já vai estar para terminar. Assim. Caiu bem para a gente, né? Sim. Caiu legal. E assim, ontem eu estive em São José dos Campos. No meu sítio, que também está meio parado lá, mas vou aquele voltar. Aquele que eu filmei semana. Lá. Aquele lá, que já telhamos uma parte e agora vou telhar outra parte, pôr porta e tal. Estive lá ontem. Essa semana passada, deu uma vendaval em São José. Caiu árvore e tudo que é que... Destelhou 2 casas do lado da minha casa, do sítio. 2 casas de telhado convencional de telha francesa. Destelhou quase que inteira.
E a minha, que tá tudo aberto, tá lá. Não deu, saiu uma telha, não saiu do lugar, nada. Mas deixa eu fazer uma observação, você vai ver se cabe. Você tá cercado de árvores que formam uma barreira natural. Sim. Mas ali vem também, viu? Ali também vem. É, porque as outras casas estão na mesma situação. Ah, mesma situação. É um sítio do lado e outro na frente. Legal. Então é tudo cercado de árvores também. É, então, como lá foi feito com barra rosqueada, né? A telha foi chumbada no bambu com barra rosqueada, ela não sai de jeito nenhum. É, porque ela é flexível também, né? Ela não vai quebrar. Ela pode até balançar e tal. Resiste a granizo também. Resiste a granizo, tudo. Pode não, crer. Ela não amassa, ela não quebra. É uma telha muito boa. Ô Bruno e Bernardo, alguém fez uma observação aqui no bairro que a obra de vocês está demorando muito, né? Mas praticamente são vocês dois que ficam aqui meio tempo integral e o Marcelo que ajuda de vez em quando, né? Vocês gostariam de receber ajuda de voluntários interessados em aprender a técnica? Ah, claro. Acho importante ressaltar isso, né? Acho que é a democratização do conhecimento, né? Porque às vezes não é todo mundo que tem a oportunidade de construir essas coisas e de ter contato com essas coisas, não é todo mundo que pode pagar curso para fazer, né? Então a gente está aqui, a gente está aberto, a gente sempre faz convite aberto a todos os nossos amigos, as pessoas que a gente tem contato, de quem quiser chegar aí, chegar. Posso botar aprender. Que número que eu boto aqui embaixo do Bruno? Pode colocar o meu número ou o contato da página mesmo. Tem gente no Instagram. Porque você veja, né? Essa questão que o Bernardo e o Bruno estão falando é bem importante, tá? Que é a democratização do conhecimento. Eles, por exemplo. Há 2 anos atrás, eles começaram a participar da minha construção lá. Eles não conheciam nada. O Bruno nada. É engenheiro, já tinha uma noção técnica da coisa, teórica, até mesmo executiva, já executou obras e tal. Mas o Bernardo, por exemplo, e os outros meninos que estão vindo aqui, era totalmente cru. Né? Você participou de alguma coisa na Argentina, muito de leve, mas pode-se dizer que técnica, ou método, ou técnicas mais refinadas, dicas de como fazer a coisa funcionar, foi tudo nesse aprendizado desses 1 ano, digamos assim, que eles ficaram lá acompanhando. Depois de 1 ano, eles já tinham comprado aqui o terreno. E hoje em dia eu posso dizer que eles são construtores. Se você encomendar uma casa para eles, sabe fazer. É, hoje uma casa eles falaram não bastante. Convencional. Que é mais difícil fazer do que uma convencional. Porque a casa convencional tudo padronizado, tamanho certinho. Você chega no depósito, você chega no depósito até te ensina o material, aqui a gente prepara. Então, essa firmeza, digamos assim, técnica. Vem da prática, né? Vem da prática e vem dessa transmissão de conhecimento, que é, na verdade, um conhecimento ancestral. Porque antes, há 100 anos atrás, não existia engenheiro. O caboclo casava lá, ele fazia um mutirão com a outra peãozada lá e construía. Porque sempre tinha um grupinho que sabia, você vê né? Em São Luís Paraitinho, né? Tem casa lá de 400 anos de terra, que gente que mal sabia escrever construiu, né? E elas estão lá em pé. Então, isso é o que se perdeu. A questão mercadológica da casa, né? Que a casa é um sonho, não é? A maioria das pessoas sonha, né? Eu quero ter uma casa. O cara trabalha, às vezes, a vida inteira para ter uma casa. Que foi incutido essa questão da dificuldade. Por questões mercadológicas, porque o cara tem que vender cimento, tem que vender ferro, tem que vender pedra, tem que o pedreiro ganhar, tem que o ajudante, o servente ganhar, tem que o engenheiro ganhar, a prefeitura ganhar, ou seja, é um ciclo de gastos aí. Vicioso. Que torna esse sonho um sonho praticamente impossível para a maioria dos brasileiros. Que se ele se engajasse, por exemplo, 1 ano, como os meninos fizeram, não só eles, como os outros que estão vindo aqui, que eu como instrutor, como pessoa que estava compartilhando esse conhecimento, eu lembro dele, a inexperiência e a insegurança. Hoje você vê os meninos subindo aqui, faz a coisa com segurança, não tem aquele temor, né? Porque já está embasado de conhecimento. Conhecimento teórico e conhecimento prático. Então, quer dizer, dois meninos urbanos, são vida urbana, a vida inteira, foram lá, colheram bambu, quer dizer, entra no meio do bambuzeiro, carrega caminhão, descarrega caminhão. Então, isso vai fortalecendo o ser, na verdade, né? A pessoa, o ser interior dele, ele vai agregando valor para a pessoa, porque claro. Ela se sente importante. Eu estou construindo a minha casa, não estou pedindo, estou gastando milhões para construir. Então, isso
a gente, né, nós aqui que somos desse meio e pretendemos prosseguir, gostaria de compartilhar isso com o máximo de gente possível, porque é uma facilitação para a vida da pessoa, né? Maravilhoso seu discurso, Marcelo, apoiado. Né? Então a gente chama, inclusive, venham, né? Vai doer um pouquinho a mão, vai doer um pouquinho o corpo no começo, mas depois você vai virando cabra mais macho mesmo, entendeu? O dois. Eu acho legal linkar assim também nessa questão da demora e das opções, né? De estar pedindo ajuda, estar contratando mão de obra. É que também existe o prazer, que o Marcelo falou, da gente estar fazendo. E da gente está fazendo todas as etapas. Então a gente que cavou o chão, então a gente aprendeu a cavar o chão, então a gente criou o calo na mão para cavar o chão, para poder cavar o próximo chão melhor. Então a gente fez o cimento, a gente fez os traços, fez os encaixes, os bambus, colhe, leva para lá, leva para cá. Carrega caminhão, faz frete, pega caminhão emprestado, vai buscar. Vira peão, né? Em outras palavras. É um engenheiro. Construtor, peão, ajudante, eu acho que é realmente é assim que você aprende. Claro, claro, fazendo. Formei em faculdade, né, engenharia civil na Univap, e você aprende bastante teoria, acaba aprendendo um tanto na prática também, mas acho que não se compara você estar fazendo aquilo com o gosto do dia a dia, com seus amigos, e realmente estar fazendo tudo, não é... Tá ali como engenheiro, olhando o pedreiro e achando que você está sabendo fazer, achando que você está aprendendo só de olhar para ele. Não, tem que colocar a mão na massa mesmo, que aí você vê os erros, vê a dificuldade, vê o que dá mais trabalho, o que dá menos trabalho. Até para futuramente, se for contratar alguém, se for formar equipes, né? Você sabe o que pedir para a pessoa. Você saber o que pedir, você saber o que cobrar, você não poder cobrar muito de uma coisa que você sabe que é difícil, sabe que é trabalhosa. Então, para ter uma interação noção, melhor, né? Mais respeitosa. Acho que não está fazendo falta, assim, sabe? Digamos mão que... de obra externa, assim. É, tipo, essa pressa, paga, né? Esse sentimento de pressa, de precisamos. Eu não me importo de estar demorando também, não. É, porque quando a gente não importa que está demorando, porque a gente está gostando do que está fazendo, está curtindo, né? Nada melhor do que ter prazer, né? Agora, a ajuda é bem-vinda. Se as pessoas vierem, como faz? Bom, a gente tem dois suportes aqui de acomodação, que é a minha casa e a casa deles, que eles estão alugando. Então, que é aqui traz próximo. O quê? Saco de dormir, coberta, pode trazer, colchonete. Barraca, se quiser acampar, se não quiser, se quiser ficar acomodado em alojamento, porque não são casas confortabilíssimas, de luxo, não, tudo alojamento. Mas é um teto, né? É um teto, que tem uma cozinha, tem um banheiro, tem um chuveiro quente... tem um belíssimo visual, as duas casas. Ah, então manda cercado foto. Cercado de rio, cercado de cachoeira, água mineral jorrando pelas torneiras, pelo chuveiro, todo lugar. Então, legal. É uma experiência. Legal. Mesmo que a pessoa, vou sair de lá construtor. Não precisa vir com esse intuito, vou sair de lá um construtor. Mas eu vou pra lá e vou sair de lá melhor do que eu entrei. Legal. Né? E agora vai ter essa cobertura aqui, né? Que também pode servir de uma barraca aqui embaixo, fica até mais protegida e tal, aqui, né? Aqui, na verdade, a hora que cobrir, colocar assoalho aqui, nossa, isso aqui vai ser uma área que pode acampar. Pode. Legal. Ô Marcelo, você trabalha com bioconstrução, né? Trabalho com bioconstrução. Você quer indicar algum site, algum telefone? Mesmo? Tem um grupo, né, que eu administro, os meninos estão sempre participando também, que é o Permacultura E igual MD ao quadrado. Isso é no Face? É com moradia dinâmica ao quadrado. Então coloco a indicação. Por que, que é com moradia dinâmica ao quadrado? Justamente por isso, porque o intuito do projeto é eu construo a casa sua e você me ajuda a construir a minha depois. Ah. É a questão exponencial da ajuda voluntária e do trabalho colaborativo, na verdade. Que não é um trabalho pago de uma forma monetária. Ele legal. É pago de outras formas. Né? Então, esse grupo ele tem lá no Facebook, né, o Permacultura E igual MD ao quadrado. Ele dá lá um leque de opções, de cursos, de vivências, de oficinas, de voluntariados nessa área de sustentabilidade. Né? E é isso, okay. As pessoas que tiverem interesse pode adicionar a esse grupo no Facebook, legal. Vai ter muita informação. Vai ter na descrição aqui embaixo também os links para vocês. Meninos, vocês querem falar mais alguma coisa ou já está tudo dito? Acho que tá tudo dito, Eu ficaria o dia inteiro falando, mas acho que tá tudo dito também. Então vou mostrar vocês cobrindo a casa agora. Vamos começar a botar a mão na massa. Legal? Vamos lá. Beleza, então.